O trabalho está sendo coordenado pelo promotor Leone Gonçalves e conta com o apoio do juiz Eduardo Smith. Por chamada de vídeo, eles explicaram como acontecerá a capacitação para as famílias interessadas. Existe um processo de seleção, de cadastramento e de preparação dessas famílias, com diversos profissionais do Conselho Tutelar, da Assistência Social, Psicologia, do Poder Judiciário, do Ministério Público, no sentido a pessoa simplesmente não vai receber ali uma criança ou um adolescente do nada na sua casa. Vai ter toda uma preparação, um programa, um curso, e uma vez essas famílias habilitadas, elas se tornam guardiãs, ou seja, responsáveis legais por esses jovens. As famílias aptas a acolherem a criança receberão um auxílio. A lei municipal prevê uma bolsa de um salário mínimo por acolhido a ser paga pelo município para que essas famílias sejam incentivadas. Mas por óbvio que esse dinheiro não é para ser gasto com a família, é para ser gasto com aquele jovem, com essa criança ou adolescente, com suas necessidades básicas, né, vestuário, higiene, lazer, alimentação. O juiz substituto da comarca de Palmas explica o processo pelo qual a criança passa até chegar ao ponto de poder estar junto a uma família acolhedora. As mais rígidas que nós temos aí, quando há uma situação de violação de direitos da criança e do adolescente, é justamente o acolhimento institucional, que é, geralmente as pessoas conhecem por abrigo, né? É uma terminologia já ultrapassada. Hoje a lei usa acolhimento institucional, a criança fica sob o poder de uma instituição pública, né? Geralmente com outras crianças abrigadas. E daí uma alternativa ao acolhimento institucional é justamente o acolhimento familiar. Dr. Leone lembra que a família acolhedora é um lar provisório. A família acolhedora visa um período provisório entre a retirada ali dessa criança ou adolescente de uma situação de risco em que ela se encontra e uma futura adoção. Então fica bem claro esse ponto. A família acolhedora não se confunde com a adoção. Inclusive, um dos requisitos da lei que nós vamos passar daqui a pouco é que famílias que estejam cadastradas no centro de adoção, no CNA, ou que manifestem futuramente o interesse na adoção, não podem participar da família acolhedora. Uma coisa é a família acolhedora, isso tem que ficar bem claro. Outra coisa é a adoção.